O Seminário Regional sobre as Políticas e Programas da Secretaria Estadual de Agricultura, realizado na tarde desta sexta-feira em São Martinho, reuniu agricultores, autoridades políticas da região e órgãos como SDR e EPAGRE, além da presença do secretário de Agricultura do Estado de Santa Catarina. Ouvir quais são as reivindicações, também apresentar aquilo que já estamos colocando à disposição do produtor rural, o que é muito importante para cada prefeito municipal, para cada vereador, para cada sindicalista, para que acesse os programas da Secretaria de Estado da Agricultura, já que todos eles visam melhorar a vida do homem do campo. No encontro, os agricultores da região de São Martinho puderam conhecer as políticas e programas do governo do estado para a área rural. Com base forte na agricultura, a cidade busca incentivos para o desenvolvimento do setor. Um dos grandes programas que eu considero um programa importantíssimo para os agricultores é o SC Rural, né? Também tem o Pronaf. Uma das coisas também importantíssimas para o município de São Martinho é a telefonia digital, né? Que é um projeto que nós sabemos da Secretaria da Agricultura. Enfim, nós estamos aqui exatamente para ouvir aquilo que a Secretaria tem a nos oferecer, e não só a São Martinho, mas a toda a região. Políticas públicas que visam até financiamento, obtenção de crédito, né? E a própria melhoria da infraestrutura das propriedades que a gente tem, então, na verdade, elas vão contribuir para a melhoria e geração de renda nas propriedades. É muito importante para o colono ter apoio do Estado e em implementos agrícolas e subvensivo de pasto, essas coisas, então é muito bom esses eventos, né? E traz muito apoio para a comunidade, né? Além da agricultura, as belezas naturais e a cultura alemã presentes em São Martinho chamam atenção para outro setor que busca investimentos, o turismo. Primeiro, recursos como nunca antes visto e da forma como está sendo liberado. Projetos que já estão em debate através da Cidasc EPAGRE, que trata do SC Rural propriamente dito, e outras demandas de interesse, obviamente, da comunidade. Apesar da característica aqui de São Martinho ser um pouco diferenciada das demais regiões do estado de Santa Catarina, em razão do turismo rural, que é muito forte, haveria de levar também, junto comigo, esta reivindicação à Secretaria de Turismo do Estado, para que nós possamos, através do nosso deputado e colega de trabalho, deputado César Souza, também visitar o município e ver em loco esta preciosidade que o município de São Martinho tem e a qualidade desse turismo rural. Então, mesmo não sendo de minha pasta, mas na qualidade de secretário de Estado, farei esta ponte entre São Martinho e a Secretaria de Turismo. O município já merece essa identidade ser realmente reconhecida, porque a cada dia tem novos empreendimentos, tem novos projetos, né?